standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I would do, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. I see you again. We've come a long way, yeah, we came a long way from where we began. You know, we started. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. I'll tell you. When I see you again. Boa tarde a todos, sejam todos muito bem-vindos ao canal. Meu nome é Júnior, tenho para mostrar mais um triciclo de fabricação da Reguete. Eu vou pedir que no início do vídeo, para você que não é inscrito, se inscrever em nosso canal, dar aquele like e ativar o sininho para estar recebendo as notificações. Bom, gente, hoje o vídeo vai ser um pouquinho diferente, tá? Esse aqui é o test drive da fábrica. É só baixar um pouquinho o volume aqui, que eu tô deixando... Aqui já tá espelhado o telefone sem fio, tá? Essa multimídia aqui é a multimídia com Android. O telefone tá ali, ó. Tá espelhando a tela ali. E eu deixei a musiquinha de fundo, vou torcer aqui pro YouTube não silenciar o vídeo, né? Então vamos lá. RGT5 933. Como eu havia explicado no vídeo anterior, tinha um cliente na fila e o cliente tinha uma viagem para fazer. Ele queria muito fazer essa viagem, ele gostou muito do triciclo test drive, tanto é que ele tinha me mandado fazer um igual. Eu acabei passando o test drive para ele para fazer outro, né? Então, chegou a hora aí do nosso novo test drive. Então, ele tá na configuração de guidão reto e banco baixo, tá? Foi pé de braço carona, as rodas a gente optou aqui por pintar no cinza Bluet. Deixei até uma roda ali para ilustrar como é que a roda vai polida. Aqui no caso, por ser cinza fosco, que eu optei por colocar um detalhe no cinza brilhante, na tampa do baú, na roda, tá? Optei também pro baú de plástico lateral, que como também é um veículo que usado em test drive, na hora do test drive eu opto por tirar os baús laterais aqui e deixar sem, só o traseiro, tá? Tá com anteninha de pipa, tá com sirene e tem algumas modificações. Bom, vamos falar sobre o triciclo. É o RGT5, né? É um triciclo aí que dá 4 metros de comprimento, tá? Ele utiliza a mecânica do Fox 1.6, câmbio de 5 marchas também do Fox, logicamente. Na parte traseira aqui nós temos as lanternas em LED, tá? LED decorativo passando pela capa aqui, né? Motor refrigerado, água, injeção eletrônica, motor novo, tá? É a bandeirinha velha de guerra nossa aqui, tá? Que era do outro triciclo, né? Mas pela história mesmo das viagens que ela fez, a gente optou por ficar com ela aí e colocar no novo triciclo, tá? Então esse triciclo tá com algumas modificações, começando ali pelo painel, que é igual ao do outro lá. Vai estar disponível aí para como opcional a partir de outubro, tá? A gente pediu uma remessa dele. Os primeiros painéis, eles vão vir com a logomarca da Street Fighter, tá? Que volta aqui. Ele é um painel todo em LCD, tá, gente? E depois ele vai vir com a logomarca da Reguete. Mas os primeiros aí, quem quiser trocar por esse painel na encomenda, quem tiver na fila a partir de outubro, né? Já vai poder trocar mais com a logomarca Street Fighter, tá? Esse painel, ele não acompanha os relógios embaixo porque não precisa. Temperatura de água em voltímetro, tá aqui dentro, tá? Aqui é boia, giro, velocidade, odômetro parcial e total, painel completo, tá? Então, assim, não tem a necessidade de ter os reloginhos aqui. Essa chavinha, quando não tiver nada para ligar nela, igual assim, ah, não, porque não tem sirene. Para ficar um conjunto legal, eu vou mandar ela sobressalente, igual tá aqui no meu, tá sobressalente. Não tem nada ligado. Mas ela tá energizada e os fios estão embaixo do banco. Então você pode ligar depois um estrobo, alguma coisa que você ligar, um LED. Já vai ter uma chavinha energizada. Para manter esse conjunto legal aqui, né? Então vamos aqui. Tá. É, vou mostrar a frente dele aqui, depois eu vou acender ele todo, né? Na frente do RGT5 você tem o farol principal. Você tem 2 milhas superiores em LED. Esse milho inferior já tá em LED. Isso já vai vir também, tá? Já estamos os últimos aí que vão usar o milho de lâmpada e depois já vai passar para LED. Você também tem 2 LEDs aqui no paralama traseiro, tá? Que é o LED de sinalização, que a gente sempre diz que é o ideal
é sempre andar com ele aceso. Tanque de combustível para 36 litros, tá? Tá embaixo do banco aqui. Boia já tá no painel principal. Pneus 275-6015, uma roda 15 por 8, tá? Essa roda pode ser pintada ou, igual eu já tinha mostrado lá, polida, né? Aquela lá tá polida. Então, o RGT5 também acompanha esses acabamentos aqui na mangueira, em aço inox, as mangueiras de água, tá? Somente as de água. Então, você tem uma malha de inox que encapa ali as mangueiras de água, tá? Engate para reboque, isso já acompanha o triciclo. Opcional aqui é baú, antena de pipa, sirene opcional. Ele também tá com a sirene, tá? Coloquei na chavinha lateral aqui e deixei a chavinha de cima porque provavelmente o meu pai vai pedir para me instalar um strobe em algum lugar aqui que ele gosta. Então já vou deixar, deixei ele preparado para isso mesmo, tá? Bolha já acompanha o triciclo, tá, gente? E ele tem esse conjunto dianteiro aqui que utiliza aqui. Aqui eu não uso bucha, tá? São 8 rolamentos cônicos industriais, tá? Então, cada mancal desse leva 2 rolamentos. Então, você nunca vai ter problema de rolamento aí, 2 cônicos aqui na direção. Então, essa frente, com 3 amortecedores, por conta da distribuição de peso, ele trabalha muito macio. Ó. Ele é um triciclo super estável. Você pode perguntar com quem tem, com quem já pilotou. Ele é um triciclo que não empina, um triciclo que não sai de frente, não sai de traseira. Curvas dele são excepcionais, vocês podem acompanhar aí pelos vídeos que eu faço do teste no YouTube aí, tá? Sempre velocidade bem alta. Então, é um triciclo que preza o conforto e a segurança, tá, gente? Então, ele é um triciclo comprido, sim. É um triciclo comprido, pesado. Mas é por conta que, estruturalmente falando, hoje, ninguém trabalha com a tubulação que a gente trabalha. Tá de 5,5, 6,5 de parede aí, no aço carbono. E a distribuição de peso dele é ideal. Justamente para quê? Para que você tenha estabilidade em curva. E você não tinha que fique trepidando, né? Então é isso aí. Esse é o RGT5. Tá um pouco modificado, mas como eu expliquei, o painel já vai entrar em venda para como opcional a partir de outubro. E os milhas também já vão passar em outubro para tudo para LED, tá? Então vamos acender. Eu vou explicar o que é o que aqui. Na verdade, deixa aqui. Vamos parte a parte. Pisca alerta, tá? A seta que vai sequenciar em cima aqui, tá? Esse farol de mira de baixo, ele é só o farol. Nesse caso aqui, ele veio com a seta, tá? Até se alguém quiser, até posso ver se eu consigo fornecedor, porque eu não tinha visto dele ainda. Ele veio misturado com os outros. Aí eu já aproveitei para ligar a seta dele, mas é estroboscópico, eu nem sei, na verdade, se pode ser estroboscópico assim, se não vai ter nenhum problema com legislação. Isso eu vou ter que pesquisar. Mas no padrão, ele vai com a seta sequencial aqui na parte de cima. Da parte de baixo, é só o LED do farol de milha mesmo. Vou apagar aqui o pisca alerta. Esse aqui é o LED do paralama, tá, gente? Esse que a gente sempre fala, anda com ele aceso à noite. Pra quem estiver vindo contra você, não achar que é uma moto, vai ver que é um triciclo, né? Vamos pro terceiro botão aqui. Esse terceiro botão é o farol de milha inferior ali, ó. Eu vou lá filmar ele. E eu já vou acender o LED decorativo também, que nesse caso aqui tá no azul. Qual você quer reproduzir? Tive que dar uma pausa no vídeo aqui, porque a Ciro entendeu que eu pedi alguma coisa pra ela e parou a música, né? Estava falando aqui do LED inferior aqui agora. Já vou aproveitar lá, deixa eu ligar de novo o pisca alerta aqui, que eu já vou lá mostrar a lanterna traseira acesa também. Acendeu o farol. Pronto. Essa lanterna é bem grandona e bem forte da gente, então você não vai ter problema de iluminação à noite, não. LED decorativo, igual eu expliquei, dentro da capa, em cima do motor aqui. A gente já fala, mostra até nos outros vídeos, né? E aqui tá com a multimídia com Android, tá? Nesse caso aqui ela tá espelhando aqui a tela do telefone. Ela tem como você rotear a internet para ela e usar o GPS que tá instalado nela, que é o Waze ou o Maps. Ela também tem GPS offline, que é a anteninha que tá até em cima do farol, ó. E ela tem câmera dianteira e câmera traseira. Isso eu consigo mostrar aqui rapidinho. Aí eu só tenho que apagar aqui. Pera aí. É isso, ó. Essa é a câmera traseira. Eu apago esse farol de cima aqui porque ele dá uma interferênciazinha nela. E quando você sai da câmera traseira, ela vai para dianteira, ó. Vai ficar um tempinho na dianteira e já vai voltar para a tela que tava, né? No caso, o Spotify lá. Pronto, deixa eu só voltar para a música aqui. E eu vou aproveitar aqui para poder mostrar o que eu não mostrei
que é o milha superior, que também é em LED, tá? Eu só não consegui mudar ainda, foi o farol principal para LED. Você precisa de uma confirmação aí sobre a legislação. Como eu vi explicado também, já tá com o banco baixo, né? Ah, vou falar mais uma vez da bandeirinha aqui. Essa bandeirinha era do nosso outro triciclo, né? Então ela participou muito aí das viagens, ela desfiou um pouco por conta de velocidade, mas está aí. Nesse triciclo a gente optou pelo baú em couro, com os dois laterais em plástico, tá? Aqui no caso eu utilizei o Give. Não utilizei um baú muito grande, porque é ali que eu vou colocar mesmo a capacete. Maior carga eu vou usar aqui no baú traseiro. Tampei a placa aí, que é a placa de teste nossa, a placa verde. E é isso aí, gente. É triciclo RGT5. Esse tá aí, como eu já expliquei, na configuração de dom reto e banco baixo. É o test drive da fábrica, tá? Então vou encerrar o vídeo por aqui. Vou pedir mais uma vez para você que não é inscrito, se inscrever em nosso canal, dar aquele like e ativar o sininho para estar recebendo as notificações. Abraço a todos e fiquem com Deus. Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. Then I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. See you in a better place. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it. See you again. Let me tell you. When I see you again. First you both go.